Salve galera, boas-vindas a mais uma gameplay de Xalan aqui no canal. Estamos gravando ao vivão, segundo dia de edição, dia 15, feriador aqui no Brasila. E bora! Bora! Perder-se. Ramper de dinossauro, Bartolomé, Capitã Tormenta, Batedora, Zaguia, Iceberg. Isso é um pacote. Eu acho que vou pegar a capitã, né? De novo. O Izete é muito bom. Eu gostei do Bartolomeu também. Ah, isso aqui meio tipo eficiente, mas nossa, dá dois mapas, me dói no coração. Aí não tenho certeza, tipo, se é um pique melhor começar com o capitão com a batedora, né? Por ser uma carta dourada. E aí, Rafa? Capitão e batedora, eu vou pegar capitão. Ontem eu montei um de Mir depois da live, até que eu achei maneiro. Achei até maneiro. E aí, Padawan, bom feriado. A gente tem isso aqui pareceu melhor também do que eu tava esperando, viu? Achei que aqui é entre ídolo e pirata a pilhar. Pegar ídolo. Eu vi ídolo em jogo, mas eu não joguei com ídolo ainda. Mas os dois lados aqui parece relevante. Tanto dois de dano com o retângulo, quanto depois o craft. O que eu achei. Pô, Gart Boy, eu falar que eu mal abri o bagulho. Eu só vi que tinha saído, dei uma olhada e mandei pra galera lá, mas eu não fiquei olhando não, na real. Mas eu não acho que é muito útil o primeiro dia, né? Tipo, a melhor comum era aquele bounce de 4 mana e tinha muito menos quantidade de jogo do que as outras cartas, sabe? Então, assim, a real é que eu não fiquei me detendo naquilo, não. Tem a agulha e pirata. Pô, a outra? Que isso, hein? Isso que é foda, Zete é mó contestado. Tipo, e agora? O que que eu faço, saca? Não quero absolutamente nenhuma dessas cartas azuis vermelhas. Vou pegar esse petrificar aqui. Guardiã. Pô, não dá pra virar o pacifismo pra guardiã. Isso aí é demais, né? Isso aqui é branca, branca. Tijolão. Que música é essa? Ah, é Blue? I'm blue and I'm feeling alive. Ah, não tem aqui nos gênios, mas deve ser um blue. Oi, oi, filho.
E é asa guia miliciana, interessante, hein? Tem uma Molteca aqui também. Esse pique aqui, eu não tenho muita certeza aqui que é o correto aqui. Tipo, drop 1 a Molteca. Acho que o Tech é melhor. Arqueólogos do Iceberg, bem interessante esse pack aqui. Eu tenho uma carta vermelha, eu não tenho muito peso aqui pra azul ou vermelho. Esse arqueólogo aqui eu acho até impressionante. Desmoronamento, ninguém quer saber disso aqui. A tocha achei meio paia no fim das contas. Não tem chance daquelas gatas voltar, né? Yveneusium. Tá achando a tocha quente? Acho que deixou um pouco a desejar, viu? Não sei, talvez é o deck que eu usei que não tava muito. Só que eu também não botei muita fé. Eu não sei, o Boros não funcionou pra mim. Faz nada, né? Essa é interessante. Eu vi isso aqui numa lista de troféu ontem, fiquei. Será que o bagulho é bom mesmo? Não lembro o que deck era, onde foi, mas eu lembro que eu vi isso aqui num troféu ontem. Talvez bora seja o pior deck, talvez. Ah, então, porque tipo, entre ela e o martelinho parece muito mais relevante, sei lá. Esse wipe aqui é uma carta. Muito fácil de ligar isso aqui no deck preto. Azul muito contestado, é então. Pegar a Lara Croft aqui. E Chubi, bom dia. Esse dinossauro é louco, hein? Isso aqui. Ah. Pô, que osso esse pack, hein? Então, o mundo que a gente splasha as capitãs, será que ela é assim? Acho que não, né? Se eu tiver bastante coisa de tesouro, talvez. Ontem eu joguei com o Dimir splashando a Sahili, 100% valeu, velho. Eu tava copiando chupacabra com a Sahili, bagulho completamente disgusting, velho. E aí, Fran, bom dia.
Oh, esse reticulado é quente, hein? Nhoque. Pô, Tube, segundo dia. E o tema dele é cavernas, né? Acho que a ideia é fazer a galera se perder mesmo. Flavor. Eu não tô botando fé nessas cartas aqui de 2 de dano. Ontem eu tava, tipo, cortando peso morto no deck. Agora desse lado aqui a gente vê um monte de carta azul, mano. Não sei, filho. Não tá aqui não. Pirata pilhar. Isso daí parece meio inconsistente. Não sei, mano. Eu preciso de mais drop 1, tipo, muito mais. Eu não vejo. O chicote voltou. Oh, chicotinho do Beto Carreiro. Bosta. Pô, outro idol. Cadê o miliciano aqui pra esse deck, hein? Uns dois milicianos, agora que eu tô com esse tanto de retângulo. Mais drop 1, especialmente os voador de um mano, né? Eu vi a galera comentando que isso é uma carta nesse formato. Tipo, a galera tava usando na MMD1 mesmo, na moral, assim. Parece que é umas metas que é interessante mesmo. Tipo, contra os deck branco, assim. Parece que faz alguma coisa. Vou pegar esse drop 2 aqui. Outro reticulado. Não tem dinossauro ainda pra ligar isso, né? Dinotomaton. Tentar Talisaver aqui também. Dinossauro drop 1.
Com dois reticulados, eu vou pegar o dinossauro. Oh, Pavarotti. Um martelinho feminista aqui também. Vagoneta, jogar minha curva de mana no lixo. Vamos pegar esse drop 1. Nossa, vagoneta é tão bom. Ai. Dino que cicla a ilha? Ah, não. O Dino cicla a ilha não é azul-azul? Pra castar? Eu nem lembro. Eu acho que é azul-azul. Eu não acho que é uma azul só pra castar. Se for azul-azul, não vira, porque você nunca vai castar. Tipo, toca um tesouro, talvez. Todos são. Boto fé. Ontem eu lembro que eu tava montando esse de mira aí, eu tinha um pacotinho com duas cobras, fazer uns reanimate. Aí eu peguei um dinossauro vermelho e nem usei. E eu tava splashando a Sahiri. Eu acabei usando o gnomo no compasso e a caverna, o Evolving Wilds ruim lá. Isso aqui me parece sempre uma ameaça gigantesca a hora que cai na mesa. Ele é outro dinossauro também, pode ajudar a empurrar os últimos pontos de dano, né? Me ajuda com os meus reticulados. Talvez seja uma coisa. Aqui eu vou pegar o drop 1 acima do drop 2. Não sei se eu quero usar duas tochas aqui. É porque eu já tenho dois Zydon. Uma tocha parece ok por causa do anjo, né? Todos são mesmo, Botafé. Então, o bagulho não serve nem pra você splashar, velho. Não tem fixing nessa edição. Tipo, não tem. Nossa, picareta ou drop 1 aqui? Uff. Talis Favor. Esse chicote aqui não faz nada. O artefato de 3 mana, né? Então. Você viu o Twitter da Jason? Tá postando uns decks absurdos assim com aquele artefato. Não, dá uma olhada nos decks que a Queen tá armando. Isso aqui voltou, velho. Fala sério. Isso aqui eu tô gostando, mas pô, já tenho 4 Dolph 4. Não sei se eu vou usar isso aqui. Ah, já tinha um tijolo. Ah, esse que voltou também.
Aprende básica no pack, a troll acha. Não, não, meu anjo, porque é assim que os packs são, velho. É assim que a edição funciona. 70% dos packs tem uma caverna no slot de terreno e os outros 30% tem uma land básica. É assim, ué. É troll, como assim? Ai, ai, ai. O bagulho é feito assim, velho. Tipo, qual que é o problema? Tá rolando deck check? Não sei, tá ligado aí a opção de deck check? Você consegue resgatar um? Seis, oito artefatos só. Esse tijolo aqui. Marco. Pensa que tem essa parada aqui, mas eu também não tenho exatamente muito artefato indo pro cemitério, né? Eu não tinha um drop 2 de looting. Ah, já tá aqui já. Vou pegar esses idol aqui. Esse deck não parece que, tipo, faz nada, sabe? Esses Boros, né? Cilada. Raptor, obra-prima. Vamos jogar com esse Boros agora aqui. Nós, Mendio. Como é que é? Toca as mesmas músicas de novo? Como assim? É sério, velho? É, todas as mesmas. Ah, tipo, versão instrumental agora. Igual o outro disco lá. E Rodolfo. De dólar, acabou essa miséria. Foi esse o tempo da esmola. Meu Deus.
Sandwing, miliciano, tá. Esse veio promissor, o pessoal tá splashando no Boros. Eu poderia fazer a guardiã também, né? Ao invés da Oteca. Até que eu faço, deixa eu fazer a guardia mais barata depois. Vito. Splashando Vito. 4-4-4 ar, talvez sacrifica outra permanente, ganha 2 de vida. Sua primeira vez, sua habilidade é resolvida. Sua segunda, aquela permanente, perde 2 de vida. Sua terceira, cria um vampiro. Qual que é o sacrifice aqui que tá rolando no... No Boros, exatamente. Tá aí, agora mesmo, quando está de rodar, rodar. E como se vai rodar? E aí, Ed, bora almoçar, tô precisando. Eduardo. Sanha, valeu pelo follow, boas-vindas. Salve. Ó, o miliciano aí. Sete piratas é da hora, mas eu já não tô mais vendo carta azul passar por nada.
demais das coisas como eram. E aí, esse ídolo aí? Como é que eu vou usar isso da melhor forma? Tipo, fazendo o meu turno? Só passar, né? Deixar o Goblin aí de boa. Primeiro encontrei mais rápido, primeiro eu não joguei. Joguei, sei lá, uma, duas vezes. É que a fita é que estão seguindo o flavor de cavernas aqui. Pensa que você tá numa caverna agora mesmo, vibes. Ah, isso aqui dá mais um, ok. O excesso me faz sonhar. E ô louco, segundo dia ainda. Vai dar bom. Bem. Uma picareta de diamante. Vamos brincar com esse caparoct aqui. Daninho, que corre sangue. Hoje a noite vai ser louca. Eu quero fugir daqui. Se não tem um gaguinho, que corre sangue. Hoje a noite vai ser louca. Eu quero fugir daqui. Aspirante, pata férrea. Tá, eu vou botar o marcador no Goblin, né? Aquilo pode usar o raio, bloquear e usar o raio de Cosmos se dá um 2 pra 1 mesmo. Quando eu vi você, quase não acreditei. E aí, pelo menos, tipo, Goblin. A gente consegue atacar aqui pra cima depois. Vou botar a picareta, pá. Nem vi você mudar, nem vi você crescer, mas... Nunca te imaginei assim. Então já é caverna meio cilada. Então, Ed, talvez ser all-in no deck de caverna meio cilada, mas ontem eu vi o Sam Black jogando com o drop 6 azul. Tem um bicho azul que é 6 mana, 4-4. Quando entra, você olha X do topo, sendo X o número de caverna, e aí você bota duas na mão. Isso aí me pareceu bem forte. Tipo, bom payoff, assim, pra você pegar umas cavernas incidentalmente e então... tal. Mas é que vários dos payoffs de caverna são meio ruins, né? Aquela coisa de morcego horrorosa, o encantamento verde horroroso. Mas tem umas cartas boas rolando. Se eu craftar aqui com... Você não tava com as caves no deck? Puta, Gart Boy, aí você me pegou, não lembro. Tem que ver se olha o VOD lá. Tipo, eu não vi o draft, eu vi umas partidas só. Se eu gastar 3 aqui, me sobrar 3 mana, eu vou ter tipo um terreno, um tesouro e os dois equipamentos pra virar. Mas eu tenho um artefato. Não. Então vou ter que gastar esse tesouro, mas eu vou ganhar um tesouro aqui no ataque. Yeah.
My Angel. Nossa, esse miliciano, velho. Que cartinha desgraçada, mano. Não custou barato, custou meu tempo logo. Fichado por causa de um baseado. Perdi a conta dos enquadros. Deixaram o pobre do coitado. Vaza, vaza. Os homens querem te enquadrar. Sangue bom. Nosso sócio diz que não vai ter pra já. Pra mais vai descolar. Pra mais tarde fazemos a cabeça. Sangue bom. Caiu, que eu não conto, não custou barato, custou meu tempo longo. Não custou barato, custou meu tempo longo. Não custou barato, custou meu tempo longo. Oito. Eu posso bater sete aqui. Meu filho. O oponente tem quatro, cinco. Um, dois, três, quatro pinhos. Porque se eu vou querer atacar com outra coisa também, tipo Goblin. Goblin 1-3-3. Muito melhor que todo mundo tinha avaliado. Só vi a galera falando mal dessa carta. Achei que ia ter alguma coisa mesmo aqui. Putz, morri. Um, dois, três, quatro pings. Um, dois, quatro pings. Falta um. Isso é uma carta de magia ou encontro. Eu petrifico o miliciano. Eu posso petrificar o miliciano. Ah, petrificar o voador. É claro. Eu posso ganhar o jogo ao invés de não perder o jogo, né? Nossa, eu já tava contando aqui, tipo, putz, eu vou ter que petrificar o miliciano e... Pá. Nossa. Foda, hein? É, a polícia do letal. Será que eu tô perdendo? Não. Tem um miliciano ativando, velho. Eu tô pensando em não morrer, sabe? Eu sou o alvo da violência aqui. É, exatamente.
Tem um parado ele te extorquindo, mano. Eu não sei, esse deck tá muito esquisito, mano. Tipo, essas interações, sabe? Gatilho pra carioca, foda, né? Na draw, eu acho que vou botar um terreno no fundo. Com esse looter na mão. Quando esse tesouro colocar capitão no deck. Tesouro não é exatamente fixing, né? Um 7, 8, tipo, muitos. Um número não realista. Eu não acho que você quer splashar Capitã, ela não é uma carta splashável, essa é a fita, né? Uau, duas fichas. Porque, tipo, ela tem que entrar antes das suas coisas, saca? Pra ela ser mais eficaz, velho. Se ela entra no late game, ela soma 2 mana 2/2. Essa é a questão, eu não acho que é uma carta que você quer splashar. Vamos ver qual que é a boa desse favor de Itália aqui. Ah, Itália, faz um favor pra nós. Mas Itália não morreu? Ok. Tá, ele morreu, mas deixou um favor. Mas como assim, velho? Como é que vai fazer um favor se ele tá morto? Morreu, mas passa bem? Uau! Que é isso, hein? Going off com a colônia. Eu não preciso, talvez, descartar minhas spells, né? Pra tentar achar outras spells. É que você pensa, ah, drop 1, meio foda, né? Trick. Oferenda fanática, que é isso, hein? Volta pro mar, oferenda. Quem corre atrás?
Deixa estar. Um, dois, deixa estar. Um, dois, deixa estar. Um, dois, deixa estar. Amigos, então, sabe, se eles estiverem longe de você, que é de novo, de você. Perto de uma rodar por aí. Pra você também se divertir. Tá perto de uma rodar por aí. O oponente tem 4 de dano na criatura atacante. Tem fuck. Ah, por que a galera usa essa carta? Só que essa carta é boa. Só que todas as cartas ruins são boas nessa edição. Tipo. Pra mim vale a pena trocar um 3-2 e 3 de dano aqui, mas isso aqui me pega, né? Isso aqui vai começar a fazer ficha, fuck. Ah, isso é hora, né? O que se faz mais? Ela gosta de transar no escuro. No escuro a coisa ferve mais. Bom é ver o que se faz. Passou por mim. Fez que não me viu mais. Deixou pra mim. Um pouco mais daquele andar. Eu sei. Fico à vontade então. Fico à vontade então. Te deixo à vontade então. Te deixo à vontade, então. Yeah. Aí me pegou, hein? Se faz mais. Ela gosta de transar no escuro. Vou bloquear, né? Eu posso dar um craft aqui. Por mim. Fez que não me viu mais. Deixa eu... Um pouco mais daqui, da água, assim, fica à vontade. Ah, então, mas essa é a questão. O que é um deck de caverna, sabe? Você botar um payoff de caverna no seu deck, o seu deck vira um deck de caverna. Eu acho que não é tão útil esse conceito aí. Rogério Dati mandou sub 3 meses. Valeu demais, My Angel. Vamos que vamos, bora aprender esse brinquedo novo. Isso aqui é como... Uau! Isso aqui é como instantânea. Papai, hein? Então, isso aqui é, em teoria, uma 6-6.
filha do Bartolomé. Cena. Descubra. Morri? Morri, né? É só ele fazer o relicário, tirar a guarda da Menatio na Inquisidora e bate. Só que não vai ver a linha. Ah, viu. Menatio na Inquisidora bate 5. Morremos. Isso é uma incomum? Não, uma comum zona. É, eu não tenho a menor ideia do que tá rolando nessa edição. Nossa! Todas as minhas cartas que normalmente parecem boas estão parecendo ruins e vice-versa. A fita é que essa equipe ainda é bom, mas... Na partida, não. Segunda, tomou 0. 3, 4, 5. Não tenho ideia o que a gente tem que fazer aqui, velho. Tipo, vou tirar meus golem na draw, essa é a fita. Mas eu teria que meio que tirar a picareta também, tentar ir por cima. Ah não, eu tô na play. O que eu tô falando? Quero usar remoção de 4 mana. Ah, mas que tá a maldade? Toda edição nova a gente tem que aprender tudo de novo. Tô louco esse shield, né? Fazer o melhor aqui, ah, se você quer rodar, eu vou guiar. Vou guiar, vamos fazer o melhor aqui, ah. O oponente está indo fundo nas caves, mano. Tando o terreno incolor no deck.
Pensei que fosse fácil de entender. Pensei que fosse fácil de esquecer. Não, não enxergue no céu, no céu, no céu. Pensei no que for fazer. Sonhar. Sangue bom, nosso sócio diz que não vai ter pra já. Pra mais vai descolar, pra mais tarde fazemos a cabeça. Sangue bom, nosso sócio diz que não vai ter pra já. Pra mais vai descolar, pra mais tarde fazemos a cabeça. Que fosse fácil de esquecer. Pensa. Quer trocar. Interessante. Não me enxergue ser como você que não está fazendo. Pense bem no que for fazer. Eu nunca paguei por sonhar. Colônia de morcegos. Vagoneta aqui. Tá casu, valeu pelo follow, boas-vindas. Tchau, pirata. Vagoneta é legal que dá um jeito de eu virar meu glifando, né? Estão chegando os skatistas. Os skatistas estão chegando. Os skatistas estão chegando. Serra de mola. Tchau, Olteca. Sangue bom, nosso sócio diz que não vai ter pra já. Pra mais vai dentro, pra mais tarde fazemos a cabeça. Sangue bom, nosso sócio diz que não vai ter pra já. Vou mandar um angel aqui. E aí, que bora tomar uma, nossa, vou dar um tempinho. Ontem eu fiquei até umas 3h30 da manhã na cana. Mas bom drink aí, Mindion. Desfrute. Feriadão do proletário, né? Esse espreitador é quente. O oponente pode começar a ativar o acólito para crescer o espreitador. Interessante.
Só sangue bom. Só sangue bom. Sangue bom. Nosso sócio diz que não vai ter pra já. Pra mais vai descolar. Pra mais tarde fazemos a cabeça. Vamos explorar aqui no, na vagoneta. Norte, sul, leste, oeste, vamos dar um pepeste. Ah, eu podia ter segurado esse terreno pro Grifâmbulo. Fuck. Mosquei. Não tem nada de 5 mana no meu deck. Tem um monte de Sauron em pânico, mas eu tenho um monte de tesouro aqui. Tô moscando. Oh! Quero dar um craft aqui. Gastar meus tesouros. Que vira um 5-5, velho. Nossa, disgusting essa carta. Isso é uma carta de vagio encontro. Pirata a pilhar. Oh, já posso fazer o Altissauro agora. Aqui é o Caparoct aqui. A vagoneta no 1, sacrificar pro acólito. Ok. Pô, isso aqui, me trocar dois terrenos em carta, foi uma coisa também esse jogo, hein? Tipo, sem nem atacar, só tripulando. Isso aí foi bem interessante. Ah, 3-5 volta. Sou um jogador de Death, eu acho que vai tentar um Office 7-2. Pô, parabéns, Neto, da hora. O que você montou? Que eu acho que eu quero ir na maciota, né? Fazer a vagoneta. Piratas de artefatos, mais artefatos piratas, bravo. Bravo, esse deck tá muito quente.
mandar um descubra aí, oponente. Tá. Acabou? O componente pode usar o acólito, né? Matheus, valeu pelo follow, boas-vindas. Talvez se mais nesse espada, na vibe do espadachim do que dos goblins, penso que passo por cima de mais coisas. Tipo. Tinha um goblin, um pirata pilhar. E eu tento usar esses tijolos aqui, esse bagulho vai durar mais. Mas a vagoneta fica meio osso, né? Não. Eu vou na vibe do Tecas aqui. Tirar trick. Ah, esse encantamento dos esqueletos é muito pesado, velho. Fuck. Deixa eu petrificar isso. Talvez eu devia. Mó caô esse bagulho aqui. E aí, conquistador, aquele ficou brabo mesmo, né? Ah, isso que é foda. Eu troco aqui, aí, tipo, isso aqui volta, gera mais coisa. Aqui eu vou devolver isso aqui pra minha mão, né? Então a gente dá um rebuy aqui no dinossauro. E eu tenho um bloqueador pra essas paradas, mas isso aqui vai ficar crescendo também. Ah! Tamo no sal, velho.
Não sei se ter tentado jogar mais agressivo aqui ia adiantar muito também. Petrificar, isso aqui era o esquema mesmo, lá atrás, quanto de dano eu tomei de graça aqui. Muito louca essa ficha. A gente lost. Morremos. Você nunca fica sem gás com isso, velho. Oh, esse encantamento é bem bom, na moral. Perdemos, né? Faz esqueleto aqui, ataque all, eu bloqueio, tomo 5. Eu tinha até petrificado o bicho lá no turno, não fiz nada. Talvez me salvava uns 3 de vida, dava pra estabilizar aqui. Ai, foda esse jogo. Que o bagulho vai crescer mesmo, tipo, faz suas cartas, sabe? Não sei o que eu tava esperando que achar de alvo melhor, sei lá. Liquor.
Esse idol vai fazer alguma coisa aqui. Poderia fazer o anjo também. Mas a guarda é mais eficiente, né? Pedregulho fugitivo. É, foi melhor um guardião do que o anjo nessa circunstância aqui. 5-5 pra dar uma segurada, meu anjo. Sorry. Se eu fizer aqui, eu vou ter que gastar um tesouro e uma planície. Vai precisar de mais dois. Então é tipo montanha, o outro tesouro. E a picareta. Planície. Planície, tesouro. Eu vou virar a montanha, segundo tesouro, a picareta e a ficha. É isso. É, Matheus. Eu pessoalmente acho que ninguém devia jogar Draft Premium, velho. MD1 em geral. Capilhar. Ok, Altissauro aqui é um draw bacana.
É, mas o que, que é 100 gemas? O Arena te dá mais que isso todo dia. Só de você jogar, sabe? Acho que a galera tem muito preciosismo com essas gemas. Isso aí não serve pra nada. Só serve pra você jogar draft, sabe? Tradicional é muito mais legal. Talvez aqui na. Prefiro fazer o Altisauro. Tem um mundo que a gente equipa a picareta e faz a guarda. Acho que o Altisauro é mais pá. Aqui. Porque, tipo, a arena te dá 1.250 de ouro por dia, pra mais. Isso é um oitavo de um draft, então dá quase umas 200 gemas, sabe? Essa pessoa tá usando de carta preta, será, hein? O antigo, eu não splasharia isso, na moral. Tipo, o que que isso aqui faz, velho? Eu vi alguém falando uma jogadinha que pareceu interessante com isso aqui. Ah, que é com os Land Cycler, né? Tipo, se você faz isso na 2, turno 3, você. Não, turno 3. Tipo, faz isso na 2, aí na 4 você ativa e descarta um dinossauro de Land Cycling. Você já meio que já ganha o Descend por si só, né? Mas, pô, que lixo, sabe? Ah, não faz nada. Ah, Matheus, é lógico que é melhor, mas, tipo, se você considera que você ganha. Você fica ganhando 200 de gold toda vez que você loga e joga, sabe? Que sei lá também, a galera. Qual que é o conceito de. E morreu mesmo assim. Não tenha neuras, meu anjo. Essa é a questão. Joga pra você se divertir, não pra você, tipo, ficar com raiva porque você não tá jogando, tipo, sabe? Essa é a fita. Você não tem recurso pra jogar outro draft, faz outra conta. Não tem nada que te impede, sabe? Fica jogando nas duas, você vai jogar mais draft. Até você jogar bem bastante, você não precisa logar na segunda. Ficou sem, faz a terceira, velho. Vai ciclando entre as contas, sabe? Ficar dinheiro vai atrapalhar as gameplays, exatamente. A moedinha não serve pra nada. Suas gemas só servem pra jogar draft. Então, tipo, você vai ficar na noia que você não tem, tipo, sei lá, você vai deixar de jogar draft
Por medo de gastar suas gemas de Andrésio, mas ela não serve pra mais nada. Tem umas criaturas grandes aqui, né? Tipo, meus... Eu acho que a fita disso aqui é o equipamento. O Jimmy da Braba. Draxtax, valeu pelo follow, boas-vindas. O passe vale muito a pena? É, de graça. Pra valer muito a pena, implicaria que você tá ganhando alguma coisa, mas sei lá... É simplesmente de graça, não tem por que não adquirir. Tipo, eu vou tirar minhas cartas agressivas aqui pra botar tijolo. Acho que o erro é tentar desviar muito disso aqui, né? Mas eu tô achando que isso aqui trava muito fácil. Ah, sei lá, velho. Pagando 100 gemas para os packs cosméticos, mas se você completa todas as cartas de edição, cada pack vale 20 gemas. Se você acha que comprar a PEC é uma proposição razoável, vale ainda mais que isso. Visto que um PEC é 200 gemas. Charada confusa no nosso carrinho. Eu imaginei que tinha algo assim, mas fazer isso aqui era ineficiente, mano. Eu tomava o bagulho do mesmo jeito. O Ger Pak Pati, que era profunda, complicado, hein? Ai.
Nossa, embaçadíssimo. Talis Favor com esse monte de mana aberta é meio embaçado também. 5 pra construir. Ah, Deus Preto é uma das melhores cartas de edição, se pá, né? Ah, fuck me, velho. Nome de Tyrion. Foda-se essa carta. Isso aqui parece bem ruim, na moral. Não faz nada. Já aquele card não, quero colocar na mão. Ludmilla canetando, velho. Bom draw, hein? Fora. O oponente na caverna ali, mesmo que comprar um terreno do topo e não tem uma ação rolando. Mural. Nossa, sério. Eu posso fazer o 4-4 aqui, né? 5 mana pra fazer um 4-4. Ou eu posso também... Eu tenho artefato pra craftar. Tenho. A gente não tem duas brancas pra flipar isso. Se eu der um ataque all aqui, ele bloqueia ali, vai a 5. Toma 5, vai a 3. Cresce 1, fica 5, 5. Ah, isso aqui dá vigilância, né? Que osso, né? Enviado. Tá, morreu. Coloca bloco, toma 4, não tem nenhum lifelink aqui. Tchau. Ah! Então, Boros Artefatos.
Eu não tenho a menor ideia qual que é o jeito certo de construir esses decks aqui. Tem, tipo, tanta carta que parece interessante, mano. Eu nem sei falar pra vocês o que é a braba aqui. Essa anja é da hora. É tipo, sei lá. As coisas do Grifâmulo com a vagoneta é interessante. A picareta é uma boa carta. A própria vagoneta. Mas tipo, pirata pilhar achando meio médio. Esses goblins, tipo, é uma coisa, mas sei lá, é tudo tão esquisito aqui. Altissauro sempre é uma coisa bem relevante, parece quando aparece, mas você tem que empurrar bastante dano cedo também, pra isso aqui ser uma carta, né? E os reticulados eu achei bem da hora. Filtrar o draw e depois virar um 4-4, tipo, meio que você tá comprando três cartas, né? Descarta uma e compra três, sendo uma delas um 4-4. Com dois de no deck, isso aqui já foi relevante. Mas enfim, tá aí. Galera que tá vendo na Twitch, não sai daí que a gente já vai começar a outra. Galera que tá vendo no YouTube, valeu e até a próxima.